quem são os verdadeiros donos das malas com cocaína que motivaram a prisão de duas goianas lá na Alemanha. A gente vem acompanhando esse caso, imagina o desespero delas também, né? Parentes dessas goianas viajaram ontem para o país europeu. Reportagem na tela, balança. Lorena é irmã da Katina, uma das brasileiras presas na Alemanha. Ela embarcou nesta segunda-feira para Frankfurt, para acompanhar o desenrolar das investigações. Elas nunca receberam a visita, né, de um familiar, de um amigo lá na prisão. Katina Bahia e Jeane Pauline estão presas há 37 dias. Nesta carta enviada à família, Katina detalha o momento em que foram detidas. Eles nos separaram, nos algemaram e nos conduziram para locais distintos. Por fim, uma tradutora chegou e nos falou que estávamos presas por tráfico internacional de drogas. Em outra carta, desabafa. Embora seja um presídio seguro, estar entre assassinas, traficantes, incendiárias, assassinas em série, pedófilas, entre outras, não é fácil. Na quinta-feira passada, a Polícia Federal enviou para a Alemanha as últimas provas exigidas pelas autoridades para a libertação das brasileiras. 7 pessoas já foram presas aqui no Brasil, suspeitas de envolvimento no esquema de troca de etiquetas de malas no Aeroporto Internacional de São Paulo. Esse circuito de segurança da área interna do aeroporto mostra quando um funcionário tira a etiqueta de uma das bagagens das viajantes. Os investigadores agora tentam identificar quem deixou as malas com cocaína no aeroporto. Nós estamos agora analisando outros fatos e analisando os telefones celulares apreendidos. E tem outras 2 mulheres que, inclusive, fazem essa bagagem entrar no aeroporto. E essas mulheres ainda não foram identificadas. Como o feriado de Páscoa na Alemanha é prolongado até segunda-feira, as provas só devem ser analisadas a partir de amanhã. O Ministério Público alemão já sinalizou que Katina e Jeane não vão precisar passar por uma nova audiência de custódia para serem soltas. Mas ainda não há uma previsão de quando as duas vão ser liberadas. Lorena vai voltar ao Brasil em 18 de abril. Espera trazer com ela Katina e Jeane. Eu peço muito a Deus que quando elas forem soltas, a gente esteja lá para recebê-las no nosso braço, que é o local de onde elas nunca deveriam ter saído, é do seio familiar.